Y no te aturiendo de seguir consejo de policía. Como tal, de un fin de semana, policía, en aparte, una cantidad de multa natura son en que transportar sushi para dumpar en el parquete en bus. De un banda, policía contento que te escoge para ir a sushi dumper, de otra banda, el sushi mestre llega a dump, sí, y no cae arriba en la ruta durante el transporte. Tres teams de cuerpo policial consistiendo de dos agentes cada uno a tener una acción de control y va a otro transportando sushi en la camina para dump en el parquete en bus. Últimamente, parece que había un free for all y gente no está mara el sushi en un forma adecuado y tampoco está tapa el sushi bon. Consecuentemente, sushi está bula y está cae fuera del truck y sushi está en la camina. La acción de AVE está para el boot es que transportar sushi para dump de una manera irresponsable. Que você mesmo pode reparar que ultimamente ela me vira um free for all com quem está transportando sushi na padom, não está marando de uma maneira adequada, não está tapando, e assim, roupa sushi está caindo na caminha. Se boa cor, uma que boa cor, botou a quantidade de sushi que está na banda de caminha, então isso aqui na roupa biata procedente de. Hindi nang kutat bay tira sushi na dom anto ko na nota pone lona ripa e baki of e anhang wake e pick up. Di tal moda ko nata kay riba kaya to inana tambe no sabi sa ko no sing kumisa konsidera e pueblo patokante sa akin. Cuerpo policial ta apresia tu esfuerzo ko nang atuma nota di je durante control nang unde ko no para tu auto para recibir proceso verbal pe situation inan baki of pick up of anhang wake. Esa kita ten caso di hindi ko di verdad ta sinan best. Pero por reparar con una nota batín, una lona bomboní o una norma de sushi suficiente. Y por reparar con, a pesar de que la sale de un corante, la va de diferentes medios, tocamos en diferentes personas que siguen transportando el sushi de una manera irresponsable. No? Y también tengo que decir que hay un mensaje vía prensa y comienza a hacer adaptación, comienza a poner lona, y también no se repara y no se papa con algún. Não me saberá que na UAC ela sai de imprensa, de corante, de televisão e não me saberá que é um boot. E me diz que é sorpa, e agora me tira sushi e tapa e baque de uma maneira adequada. El mensaje está claro. Nos turta responsable por mantener las islas limpias y me se pone más atención, entre otras, forma correcta para transportar sushi y el lugar correcto para depositar sushi. Esta, dump en el parquito en bus. No sé, un total de más o menos 30 autos que voy a parar, 30 autos que voy a parar y de algún que no se va a una tota tiene parcialmente tapado con lona, pero no se dice nada, no se da un tips, es mejor manera para taparle, no se da nada, un warshiving, y pero no sé, ungefähr un 16 boot partido de que voy aquí. Apenas uma hora e vamos ter 12 horas de bacalha, no sim 16 boas partir, pelo qual está trata a transportação de sushi para o dom. Tendo nos isla limpi, não porta um trabalho de governo só, senão me esteja de renter nos comunidade. Copiaram de sua banda percorrer para ter um lugar adequado para desassir de desperdício, pela forma quando o transporte peguinam, exceto que é de nos próprio mão. Mara bo sushi, ora bota vai tirar no dom, não tirar ele riba de mundo, não manter nos arroba limpi, contribuir no arroba limpi e ora bota riba e sushi na no dom, tapê e maré ele de tal maneira que não por cai, nem por sali bula bai. Que menos quanto, se acaso mesmo, que bota transportando, barrasse turbo, esforço para tapê de uma maneira maré ele e toca. Um ou outro sushi aqui para na banda, piquele e ribele dom. Que mende não laguele bani caminha, ban contribuir na arroba limpi. Isso é para nós mesmos e para nossa futura geração desfrutar de arroba limpi também. Dois semanas passaram, se acaba que controlem aqui lo iniciar. De um fim de semana, organizar a primeira ação de um série que o segue agora. Amita Patrick Pascal, para ATV, Canal G5. Na final de control, com a comissão de 16 ordimentos, até que os dois ordimentos do dia, a polícia parou um total de 85 autos. Isso aqui não, um total de 62 chauffeurs a receber um processo verbal.
62 na 27 da basari articolo 41 kuta atende ku e forma conta transporta sushi den baki di pickup off truck e il resto da ota process verbal pa otro violation na manera rebo ways, curing scart e mas.